vou compartilhar com você aqui no sítio dele, junto com a família Leia, vai estar compartilhando agora com vocês uma coleção maravilhosa, muito bonita. E quero lembrar vocês que a família Leia, eu fiquei um ano conversando com seu Adolar pelo Facebook, depois pelo WhatsApp, até conseguir quem foi que quis convencer ele a compartilhar esse pedacinho do paraíso que eles têm aqui. Vamos lá, vamos conhecer a coleção do Júnior. Então nós estamos hoje aqui e a gente, como eu tinha falado com vocês, a gente vai compartilhar essa coleção de antiguidade. Tem um pouco de tudo, mas o Júnior vai estar aqui falando sobre cada produto que ele tem aqui. Vocês podem ver que tem... Aí, Júnior. Boa tarde, mais uma Boa vez. Tarde, tudo bem? Tudo Obrigado, bom. Eu quero agradecer por você dar a oportunidade para o nosso Cantinho da Roça, da gente estar compartilhando esse cuidado que tu tem dessa coleção de peças antigas da tua família, que a tua mãe, ela me disse que você que cuida de cada peça Sim. dessa, né? Isso mesmo. E aí é o seguinte, você pode estar falando... Nós podemos até começar, são várias peças, todas elas são lindas, né? Eu não sei nem por aonde começar a te perguntar, mas nós podemos estar falando sobre as peças mais antigas, né? O que que tu tem aí mais antigo aí? Sim, o mais antigo das peças que tu tem aqui, que tu lembra, né? Uhum. O mais antigo que tem foi a primeira coisa. Isso, o primeiro item da coleção? O primeiro item, então. Uhum. Foi, no caso, essa aqui, ó. Essa uhum. maquininha de escrever aqui, que eu... Isso. Essa maquininha de escrever aqui, que eu ganhei da minha nona Sueli, no Paraná. Ela tinha... O pessoal lá tinha jogado no lixo, uhum. a máquina dela juntou, a máquina aí limpou bem, deixou bem bonitinha e deu pra mim quando nós fomos pra lá de carro. Ela Sim. disse, tem um presente pra te dar, daí ela me deu a máquina de escrever. Que legal. Chegou a escrever com ela? Chegou a usar uma sim, época? Sim, cheguei. Uhum. Legal, Júlio. Tem aqui um... Esse radinho aqui? Podia esse falar radinho, desse rádio? Ah, esse radinho aqui era da vizinha ali. Aqui o pessoal conhecia ela por Frau Uthal. Uhum. Já é falecida. Sim. O pai ganhou o radinho. Daí ele... Quando ele tava já estragado. Uhum. Era só no AM. No AM, daí ele já não funcionava mais. Daí ela deu pro pai porque o pai cuida bem. Daí o pai ainda pediu o que ela ia fazer com o radinho. Aí ela deu, pra não jogar como já tava indo pro lixo, daí ela pegou, aí o pai pegou então pra ele. Muito legal. O que que nós temos aí? Tem mais, vamos falar, já que nós estamos falando do rádio, tem mais aquele lá, aquele item, né, pra coleção ali, esse rádio, né, o também. Rádio? Aham. Uhum. Tem ideia, Júnior, quantos anos tem um rádio desse? Mais de 50 por aí, mais né? 50 anos. Mais de 50 anos. Quem deu esse aqui foi a vizinha, a Cris. A Cris? Aham. Uhum. E ali em cima, ali, o que que é bem esse item aí? Diz aqui máquina de moer café, mas ela é pra pimenta. Pra moer pimenta? Aham. Uhum. Olha que legal. Uma peça, vamos dar uma destacada. Olha só que peça bonita. E tá como se fosse nova, né, Júnior? Sim. Poxa, parabéns. Muito legal. Vamos conhecendo aqui mais o item. Aqui. Aqui é uma máquina de escrever também, de datilografia. Uhum. Essa é o que eu tenho todos os itens assim, que era usada para escritório, para nas empresas, né? Recepção. Digamos que na época seria uma máquina mais desenvolvida, né? No caso, vamos dizer. Comparado com aquela? Uma brincadeira. Sim.
porque hoje em dia existe um notebook. Sim. No caso, essa aqui... Seria o notebook da época. Seria um computador pequeno da época. Ah, aí, sim. Esse aqui, no caso, então, é a mais avançada. O mais avançado. Mais avançado, porque ela tem tudo para arrumar o espaço, o parágrafo, para deixar tudo bonito. Sim. Essa aqui? É, inclusive essa aqui, tu vai escrevendo, ela ia pra lá, você tinha que trazer com a mão, sim, né? E essa aqui também. Essa aí também ainda traz com a mão? Que sim. Tinha. Ah, tem, porque tem esse aqui que você puxa. Aham. É legal. O que nós podemos aqui? Quem me deu foi a Creuza, vizinha ali da frente. Uhum. Ganhou de presente, tá aí na coleção. Ela tinha que tinha umas coisas, uma coisa antiga, familiar, daí eu cheguei lá, então tinha essa. Baita máquina. Eu sei que tu já tinha compartilhado comigo que tu gosta de fotografia e ali tem uma câmera. Vamos ver quanto tempo tem essa câmera aí. Qual... Ah, essa aqui? Olha, até parece que tem duas aí, né? De tão perto uma câmera dessa eu não tinha visto ainda. E essa? É, uma, essa parece uma Kodak, não, né? Não, Fujifilm. Ah, Fujifilm. Aí, ó. Então, essa aqui é muito velha. Mas essa eu acho que mais... Bobear é mais velho que nós dois, né? Uns anos atrás. Essa aqui é muito velha. Que eu não lembro de ter visto uma máquina aqui, dessa então, aí. É. Olha só, cara. Que coloca o filme aqui dentro e bate a foto e a foto sai pela lateral. Ah, ela batia e já saía a foto ali, olha só. Esperava uns minutos, um segundo até que a foto se revelava, mas ela saía... E pelo jeito aqui ela tinha o flash também, né? Aham, o flash no caso ia ser aqui. Ah, do lado ali. Daí essa já é um pouquinho mais nova. Um pouquinho mais nova. Mas também já saiu. Atrás. É isso. É, já saiu de moda. Saiu de moda. E essa aqui nem um filme mais tem pra comprar. Nem filme, pois é, não. Não, tão velha. Aham. O que nós temos mais a antiguidade aí que. Tem o telefone. Pois é, o telefone. Telefone fixo da época. Esse era o telefone fixo da época. Colocava com o dedo, girava. Girava. Uhum. Se demorasse muito, perdia o tempo para fazer a ligação. Tu vê, hoje já não. Uma época que era muito difícil, né? Quem tinha o telefone tinha que desembolsar muito dinheiro. Realmente, a linha era muito cara na época, né? Por ações, né? Isso. Uma coisa assim. Era literalmente comprar o telefone. Uhum. Comprava. Bacana, Júnior. Eu tava vendo aqui que tu até tinha a tua mãe, a dona Ju, tinha comentado sobre os liquidificadores. Ah, e eu. Sim. Liquidificador é o que eu gosto. É o que. O liquidificador é uma coisa que você. Eu gosto de todas as coisas, mas onde eu vou atrás de liquidificador, né? É bastante. Uhum. Aí vamos falar um pouquinho. Essa primeira peça aí parece que é uma das mais antigas que tu tem. Esse aqui, do ano de idade, é mais antigo. Uhum. Mas foi uns 4 anos atrás que foi. Que tu conseguiu adquirir ela pra coleção. Sim. Mas o ano de fabricação não tem ideia. Não tem nada anotado dela aí. Não, aquela. Não, não tem o ano de fabricação. Uhum. É, Júnior, mas é muito, muito velha mesmo, né? Essa aí é um... Ela tem, parece que tem uma chave ali que destravava. O que é isso aí? Sim, aqui a chave é pra ligar, pois é. Todas essas aqui funcionam. Aham. Não tem nem a batedeira não tá estragada. Todas. Ah, todas elas, se você for usar... Se você colocar na tomada agora ali um pouquinho d'água, esse aqui funciona. Vai funcionar. Esse ali funciona. Uhum. Todos... E a batedeira também funciona. Ah, tu tem dois Arno, esse aqui. Um valita. É, esse aqui também é um multiprocessador. Ah, um Arno. O copo. Uhum. E mais os outros copinhos menor para ser um multiprocessador. Uhum. Esse aqui foi adquirido então esse ano. Ah, esse tu então conseguiu. Olha, que chique. Ô, Júnior, quando tu pega, talvez tu pega ela estragada e tu dá uma, tu mesmo arruma, tu ajeita, bota pra funcionar. Na verdade, os liquidificadores ainda eu consegui eles todos funcionando. Funcionando.
Muito mas bem. Mas assim você tá... pode ser alguma coisa suja, né? Alguma coisa aí que... que esteja quebrada, alguma coisa que dá para consertar, às vezes com o super bom do Durepox, conserta. Uhum. Fazer para deixar tudo, tudo bonito. Sim, no sim. caso, esse aqui, o ano é antigo também, pô, uhum. do ano 90. No caso, para a época era o... desenvolvido. Desenvolvido. Aham. O liquidificador mais... era mais o top de linha. É, legal. Aí esse aqui, então, esse aqui. Tá. Deixa eu virar aqui assim. Esse aqui, então, sair do... ah, só tirei a câmera do som. Esse aqui, então, é o mais velho. De, também em idade, tá vendo? Quando eu peguei, adquiri ele, ele tinha uns 40 anos. 40 anos, sim. Agora tá virando já um... 2016 que eu adquiri. Um Britânia, né? Isso aí é antigo mesmo, né? Da falecida tia do pai, a Cristina. A Cristina. Ah, aí, todos funcionam certinho. A máquina tá... perfeito. Qual desse daí que o seu pai contou que tu foi buscar, tocou de sair da tua região aqui e foi buscar ele no, em Xeredas? Né? Esse aqui tava bem cuidado, né? Conforme tá aqui, tava bem cuidado. Já tava cuidadinho já, né? Essa aqui daí, a batedeirinha, também eu adquiri. Também ela. Funciona. Funciona todinho. A bacia, daí como ela não tinha a bacia eu ganhei da vizinha, Dona Elfrida. Uhum. Ela não usava mais a batedeira dela, uhum. igual essa aqui, ela não usava mais a bacia, daí eu pedi somente a bacia, então para compor as peças dela completinha. Bonito, João. Pô, legal, uma raridade aqui. Ô, Júnior, ferro elétrico. Usava brasa na época, tu chegou a ver a mãe, lembra de chegar a ver a mãe a usar ele? Não, a mãe não usou mais. É? Quando, ela mais na adolescência mãe, dela foi que ela foi usar. Quando né? a mãe casou já tinha ferro elétrico, sim, daí sim. ela usava mais o elétrico. Nem se imagina mais uma pessoa hoje no século XXI ainda usar ferro. É, não. É difícil ter alguém para usar isso aí. Ó, esse daí tá. Esses vidrinhos aqui, ó. Uhum. Esses aqui são os vidros antigos de perfume do Avon. Ah, olha só. Ainda aqui embaixo, ó, vamos aproximar. Aproximar aqui. Mostra. Avon. Uhum. Ali mostra os perfumes do Avon. E aqui, para ver como estão bem cuidados, esse vidrinho aqui ainda contém... tá cheio. Tá cheio. Ele contém o perfume original. Guardado para lembrança. Guardado. É. Uhum. Ô Júnior, tem aqui da coleção alguma historinha inusitada que tu, assim, tipo uma história legal que você foi buscar uma peça ou que você ganhou alguma. Olha que legal ali, ó. Aí, ó, fazendo parte da coleção aqui, ó. Não, ela quer ela participar, quer aparecer, tá quieto. Então, coitada. Ela nunca viu tanto. Aí. Olha aí, pessoal, para vocês verem aí nosso cantinho da roça, 51 anos e está funcionando, ó, de 1970. Britânia. Britânia, valeu, parabéns, Júnior.